Fala, galera. Nossa, velho. Já ia começar aqui, velho, sendo atacado, caraca. Fui danificado. Nossa, não. Beleza, fui devorado. Fala, galera. Estamos aqui como um peixito no Fit and Grow Fish. E vamos lá tentar chegar na fase adulta pra caçar os meliantes. Então vamos indo aqui. Opa! Tem ali alguns predadores. Vamos ficar bem na manha. Já vou correndo aqui, ou melhor, nadando a toda velocidade. E tem um bichinho. Pera aí, tem um bichinho aqui, ó. Olha só. Eita! Minha nossa, velho! Que esse cara quase me devorou, maluco. Vamos entrar aqui, ó. Aí pronto. Opa! Ó a nossa família. Aqui é da nossa família. Vai lá, predador. Caça ele. O cara tava atrás de mim. Eita, caco de bote que deu ali. Vamos comer. Aproveita. Caraca, velho. Vamos lá, vamos nadar. Opa, opa, opa. Caraca, oi. Passou. Ai, socorro. Run. Alguém? Oi. Nossa, tá vindo um monte. Tomei, galera, tomei. Run. Vamos nadar aqui, nada. Eu tô tentando fugir. Eu não tô conseguindo. Aí, escapei. Beleza. Pronto. Tô aqui dentro. Aí. Tô escondido. Caraca, galera. Vocês viram? Os bichos passaram aqui a toda velocidade. Eu vou ficar escondido aqui, ó. E que palavra combina com o oceano? Insegurança. Esse é meu garoto. Olha, ó. A nossa família atacou. Beleza. Se bem que aquele ali eu acho que não é da nossa família. Tá rolando luta aqui. A nossa família tá apanhando lá, galera. Vambora. Aí, passei. Vamos nadando aqui a toda velocidade. Caraca, tem alguém me seguindo? Não, escapei. Nossa, velho. Quase que eu virei comida. O problema aqui é que a gente é predador, mas também a gente pode ser caçado facilmente. Olha ali, ó. Opa, o bicho, esse aqui. Oi. Passou a toda velocidade. Aí, escapei. Ó, já foram atrás. Isso aí, vamos caçar. Trouxe a minha gangue agora. Foram atrás dele, beleza. Aí, vamos ficar pertinho aqui, ó. Morderam. Ok. Ok. Aqui é o nosso território. É aqui que a gente manda. Ó, foram atrás de novo. Caraca, que isso. O problema é que eu não posso ficar muito cansado, né? Ficar juntinho aqui. Ó, comida. Não! Não deixaram pra mim. A gula aqui insaciável. Olha isso, eu ia pegar. Não tô deixando, galera. Só sou um pequenininho. Ó, beleza. Tô junto aqui, deu um já. Vamos lá. Ó, olha ali, ó. Ali. Caraca, passaram perto de mim. Aí, pronto. Peguei. Vou pegar aqui comida. Aí, ó. Tô comendo. Maravilha. Vamos lá, vamos se alimentar. Nó, tomei uma. Eu acho que esse aí era... Caraca, galera aqui. Galera esfomeada. Opa, vambora. Não! Fui devorado. Vamos seguindo aqui a nossa galera. Ó, já estão atacando. Ok, devoraram ali. E olha só aqui, ó. Será que a gente consegue pegar os pequenininhos? Acho que não dá, né? Tipo isso aqui, ó. Morder. Ah, toma. Não dá, galera. A gente é muito pequeno. Oh! Mas consegui atacar. O problema é que geral passou a 500 por hora pela gente. E infelizmente a gente acabou sendo levado pela correnteza. Eu tô sendo puxado? Olha só, a correnteza aqui, ó. Tá me levando. Pronto, beleza. Vamos indo. Ó, tem um aqui, ó. Vamos ver se a gente pega ele. Eu quero, na verdade, pegar um desses bichinhos aqui, ó. Aqui tem um, ó. Ó, vou pegar, galera. Toma. Aí, peguei. Beleza, aqui também tem um. Aí, aqui tem outro. Maravilha. Pegando um monte já. Comendo aqui. Ó, mais um. Olha só. Peguei. Não, vem aqui. Peguei. Aí, ó. Passou aqui em cima. Eu espero que seja da minha família. Vamos lá. Só tem que tentar crescer um pouquinho. Oi. Passou um aqui do meu lado.
Parecia um míssil. Ih, passou aqui a comida. Tem alguma aqui atrás? Não. Só tô seguindo o fluxo. Eu acho que, na verdade, eu tô me afastando demais aqui da nossa galera. Realmente. Tem um aqui, ó. Toma, peguei. Maneiro. Estamos indo bem. Aqui, ó. Ó, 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 ó. Peguei. Ok, vamos ver. Tem que sair aqui da correnteza. Na verdade, só vou pegar esse aqui, ó. Pronto. E esse aqui também. Ah! Ah, vem aqui. Vem aqui. Peguei. Maravilha. Aí, ó. Conseguimos crescer um pouquinho. Eu espero. Não. Ó, aqui pro lado. A toda velocidade. Ó o bichinho aqui, ó. Ó o bichinho. Tá escapando da gente. É uns grilinhos, velho. Ó, cacei um monte já. Aqui tem mais um. Aqui tem outro. Vou ficar bem gordo aqui comendo. O problema é que eles são meio rápidos. E eles estão driblando a gente. Aí, ó, comi. Vambora, então. A gente pode tentar até devorar um desses grandes. Ai, piranhas! Piranhas! Nada, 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 nada! Escapei? Acho que sim. Vamos ver. É, consegui escapar. Ok. Opa! Aquele ali era um predador, mas eu consegui fugir. Aí, pronto. Sendo seguido? Não. Acho que não. Não. Ok. Caraca, galera, na moral. Tá tenso. Mas conseguimos sobreviver. Vamos continuar nadando aqui. Acho que se eu ir por aqui, ó, de repente a gente consegue algum alimento. Olha só aqui a quantidade de peixe. Aí, ó, oi, peguei um. Deixei ferido. Ué, pra onde foi? Aqui, ó, vamos morder então. Vamos tentar pegar um desses aqui, ó. Aí, peguei um, mordi. Ali ele, ó, ah, quase. Ali, ó, toma. Ah, galera, é difícil pegar. A gente é muito pequeno. Vou ter que morder todo mundo, né? Daí, o que cair foi. Aí, ó. Pegando aqui. Acertei. Nadou pra lá. Aqui, ó. Não pegou. Ó. Ele tá ferido, galera. Ele tá ferido. Só tem que dar mais algumas mordidas nele. Só tem que acertar ele, na verdade. Aí, mordi. Cadê? Pra onde ele foi? Desapareceu. Ou ele foi pra cá? É um desses aqui? Não. Ó, vamos pegar, vamos pegar. Aí, mordi. Foi pra lá. Não, errei. Aqui. Aí, mordi. Vem. Mordi de novo. Tá tentando fugir. Ah, agora tá tentando escapar, né? Vem. Tu mesmo. Pô, peraí, era esse aqui? Eu já não sei mais. É que eu sofro de perda de memória recente. Já mordi, eu acho que todo mundo dessa área. Aqui, ó. Esse aqui. Toma. Ele tá tentando morder meu amigo? Ah, mas mordi ele de novo. Aqui, ó, ó, ó. Ó, tô tudo machucado. Pelo que eu tô vendo. Ali, ali, ó. Sai, bicho. Ele é meu. Mordi. Cadê? Ali. Tá tentando escapar. Caraca, velho. O maluco ligou o nitro aqui do nada. Mordi de novo. E tamo indo mordendo. Opa, tem um aqui, peguei. Ganhamos mais uma ESP. Aqui tem mais um, peguei. E vamos lá, cadê? É, desapareceu, galera. Infelizmente, eu perdi os malucos. Mas vamos catando aqui. E vamos continuar a nossa exploração. Ó, tem mais um aqui, ó. Toma! Aê! Opa, tem um aqui. Eu acho que é aquele que eu tava mordendo. Haha! Peguei aqui, mordi. Tá fugindo. Ah, volta aqui. Opa! Tem algum bicho predador aqui, ó. Olha o bicho! Olha só! Não dá pra chegar muito perto. Melhor a gente ir embora. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. Só quis mostrar pra vocês aqui o Feed Grow Fish. E eu espero que realmente vocês tenham se divertido. Muito obrigado a todos. Oi. Valeu mesmo. Ai, não, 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 não. E fui eliminado bem na hora. Mas valeu a todos. Muito obrigado. Deixe algumas dicas aí, caso você já conheça esse jogo. E partiu aí. Espero que vocês gostem. E espero trazê-lo novamente também aqui para o canal.
Muito obrigado, valeu, até mais e tchau. Fui!